Avante! Vingadores Ultimato foi o melhor filme dos Vingadores. Eu gostei demais de Vingadores Ultimato, mas o meu preferido é o Vingadores The Avengers de 2012. Sempre em cada fase da Marvel, nós temos sempre um filme dos Vingadores. Em cada fase da Marvel, a fase 1 tivemos os Vingadores The Avengers, lançado 27 de abril de 2012. Na fase 2 tivemos Vingadores Era de Ultron, lançado em 23 de abril de 2015. Na fase 3 tivemos dois filmes dos Vingadores. O primeiro foi Vingadores Guerra Infinita, que é a parte 1 desse filme, foi lançado em 26 de abril de 2018. E a parte 2 foi Vingadores Ultimato, lançado em 25 de abril de 2019. Todos eles foram bons nos cinemas, mas isso é de contar que teremos Vingadores 5. Sim, vamos ter Vingadores 5. Se você quer saber mais, então vamos lá. Mas antes de a gente começar, eu quero que você se inscreva no meu canal, deixa o like, ativa a notificação do sininho, comenta também e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, bora pro vídeo, bro. Bom, no final de 2018, os diretores irmãos russos disseram que o próximo filme da Marvel vai ser o último filme que eles vão dirigir. Esses diretores, eles dirigiram Capitão América, o Soldado Invernal, em 2014. Capitão América Guerra Civil em 2016, Vingadores Guerra Infinita em 2018 e Vingadores Ultimato em 2019. Já foram 4 filmes que eles dirigiram. Eles disseram que o próximo filme da Marvel que eles vão dirigir, eles irão adaptar os quadrinhos Guerra Secreta. Isso é muito bom, galera. Eu não posso contar toda essa história, senão o vídeo vai ficar muito grande. Se vocês quiserem saber sobre essa história, tem duas formas. A primeira, compre esse quadrinho e lê, ele ainda está à venda. E a segunda, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, um vídeo do canal do Nerd All Star. Nesse vídeo ele mostrou todo o quadrinho de Guerras Secretas que é desse vídeo. Então, vamos lá. Então, o que eu acho que será... Então, o que eu acho que vai ser? Eu acho que vai ser um ótimo filme dos Vingadores. Eu acho que vai ser sim, pois nessa HQ aparece pela primeira vez um dos personagens mais importantes da Marvel, pessoal. Se você não leu essa HQ e não quer tomar um spoiler, saia desse vídeo, leia a HQ primeiro e depois volte, assiste esse vídeo. Valeu, bro? Mas deixa o like quando sair, por favor. Então, lá vem um spoiler da HQ Guerras Secretas. A HQ Guerras Secretas nasceu em 1984. Uma estrutura aparece no planeta Terra em Nova York, no Central Park, e alguns super-heróis que eles aproximam para dar uma investigada para ver o que era isso. Entre esses heróis estava o Homem-Aranha, mas quando eles se aproximaram dessa máquina, os heróis eles desapareciam. E não só os heróis, mas também os vilões. Heróis e vilões desapareceram do mundo todo. Acontece que eles foram selecionados por uma nave alienígena para um lugar desconhecido do universo. Os heróis eram os Vingadores, Homem-Aranha, Thor, Hulk, a Mulher Hulk, o Gavião Arqueiro, o Capitão América, Vespa, Homem de Ferro, que era o James Rhodes, porque o Tony nessa época estava com problemas com alcoolismo, e a Capitã Marvel, que nessa época era a Capitã Marvel Monica Rambeau, que inclusive apareceu em Capitão Marvel. Aquela menina que era amiga de Karen Devers é a Monica Rambeau, bom, criança, e estão dizendo que ela pode aparecer já adulta na série WandaVision no Disney Plus. Tô ansioso. Voltando aos quadrinhos, os X-Men teu, o Wolverine, o Noturno, o Professor Charles Xavier, o Colossus, a Tempestade, o Ciclopes, o Dragão de Kitty Pryde, a Vampira, e nessa HQ, o Magneto, ele está no grupo dos heróis. Leia HQ ou assista o vídeo do Nerd All Star, por favor. Já o Quarteto Fantástico tinha o Coisa, o Tocha Humana, o Senhor Fantástico, o Reed Richards, a Mulher Invisível, a Susan Storm, ela não foi enviada, porque ela estava grávida nesse tempo. E nessa HQ, os heróis, eles são esmagados por uma montanha, mas o Hulk, ele levantou a montanha e salvou todos os heróis. Essa cena foi colocada em Vingadores Ultimato. Bem, eu achei essa HQ muito interessante, pois de um lado tem os super-heróis e outro tem os super-vilões. Ah, o maior vilão dessa HQ é o Doutor Destino. Nessa HQ aparece a Mulher-Aranha, Julia Carpenter, que vai ser a futura nova Madame Teia. E ainda nessa HQ, vocês vão odiar a Vespa. Sabe por quê? Ela se junta com o Magneto. Sim, a Vespa vai lá e se junta contra o maior vilão dos X-Men, o Magneto. E também o Galactus. Sim, o Galactus também foi levado, só que ele é derrotado.
E o escudo do Capitão América, ele foi quebrado, sim. O escudo do Capitão América foi quebrado. E tem uma cena muito maneira, olha, vai ser muito boa. E tem que colocar no, nesse filme Vingadores 5. O Doutor Destino, ele está com mais forte. Ele joga seus poderes no Capitão. Mesmo o escudo dele quebrado, quando mais o Doutor Destino joga o seu poder, o Capitão com seu escudo quebra... quebra o quebrado, ele avança colocando seu escudo na frente e aí dá um soco no Dr. Destino. O Dr. Destino é quase derrotado. E olha, no final dessa HQ, o Senhor Fantástico, o Reed Richards, constrói uma máquina que pode levar todos os heróis e vilões de volta para a Terra. Lá tinha uma máquina que podia fazer suas roupas e armas serem mais fortes. E o Capitão usa essas armas para restaurar o seu escudo. E o escudo dele volta inteirinho, do jeito que estava antes. Pera aí, vamos dar uma pausa aqui e vamos falar de Vingadores Ultimato. No final de Vingadores Ultimato, o Capitão estava com seu escudo quebrado. E aí, ele usa o Reino Quântico para devolver as joias do infinito. E quando é para ele volta velho com um escudo novinho em folha. Ou eu tenho uma teoria, isso é só uma teoria minha, tá bom? Que o Capitão, ele deve ter mexido na máquina do tempo e ele viajou no tempo. E deve ter conhecido alguém chamado Reed Richards, que era um grande cientista. E aí o Capitão vê que Reed tem uma máquina que pode reconstruir coisas que foram destruídas. E aí o Steve, ele pede a ele para reconstruir seu escudo. E o escudo dele volta inteirinho em folha, do jeito como estava antes. E aí o Capitão América volta para 1940, casa com Peggy Carter. Em 2023 ele está lá sentado esperando o Sam aparecer e dar seu escudo para ele. Se isso acontecer, isso será uma boa introdução do Quarteto do Fantástico para o UCM. Isso é minha teoria, porque teve uma teoria que alguém viajou para o ano de 2099, onde tem um certo Homem-Aranha. Eu usei essa teoria para ficar melhor. Voltando à HQ Guerras Secretas, os heróis estão numa base e aí eles querem melhorar seus uniformes. O Homem-Aranha queria ter um uniforme melhor, porque o dele estava rasgado, só que ele clicou na máquina errada. E aparece uma bola preta. E aí o Peter toca nessa bola. E aí a bola gruda no Peter e a roupa dele fica preta, com o símbolo de uma grande aranha branca no seu peito. Acontece que essa roupa era um simbionte. E nessa HQ que aparece um dos grandes personagens da Marvel pela primeira vez, o Venom, só a roupa preta. Mas eu acho que o Venom pode sim aparecer em Vingadores 5, e eu tô apostando isso. E a Marvel pode concordar com a Sony para fazer um acordo de o Venom aparecer em Vingadores 5. Se um dia tivermos o Homem-Aranha 4, se tivermos o Homem-Aranha 4, é o Homem-Aranha do OCM, tá? E em Homem-Aranha 4, o Venom do mal pode finalmente aparecer forte com Eddie Brock. Então, o que vocês acharam? Eu acho que o próximo filme dos Vingadores vai se chamar Avengers 4 Secret War. Em português, Vingadores 5 Guerras Secretas. Então, estão ansiosos para assistir Vingadores Guerra Secreta? A Marvel anunciou que o próximo filme dos Vingadores será adaptado dessa HQ, com os diretores russos. Vai ser o último filme que eles vão dirigir. Agora, difícil é colocar o vilão. Seria legal ter o Galactus e o Dr. Destino sendo os maiores vilões desse filme. Seria top. O que vocês acham? A Fox agora é da Disney, ou seja, os X-Men e o Quarteto Fantástico e o Dr. Destino podem aparecer a qualquer momento no UCM. Até mesmo em Vingadores Guerras Secretas. E é isso aí. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, bro.